Gostaria de pedir licença para adiantar meu voto. Por razões médicas, hoje pela manhã eu já não compareci aqui nas primeiras horas, assisti ao relatório e às sustentações do gabinete, porque eu tenho recomendação médica de não ficar nas posições ergonômicas disponíveis nesse plenário por muito tempo. Nós já estamos chegando a quase 9 horas, então peço licença para adiantar o meu voto. O meu voto será uma mescla do que eu teria a dizer no mandado de segurança e na extradição. Somos todos conhecedores da inclinação extremamente liberal desta Corte em conceder acesso à jurisdição doméstica a estrangeiros não residentes no país, a pessoas físicas e jurídicas sem qualquer vínculo jurídico com o nosso país. Não obstante a clareza do dispositivo do caput do artigo 5º da Constituição, que assegura tão somente aos brasileiros e aos estrangeiros residentes no país a fruição dos direitos fundamentais otorgados pelo texto constitucional. Toda essa generosidade talvez seja uma mera reminiscência de um período da nossa história marcado pela pouca vontade ou pela impotência institucional de um jovem país recém-tornado independente, em afirmar-se de maneira altiva na cena internacional. Lembro, a esse propósito, que o Brasil já permitiu que súditos de uma potência estrangeira tivessem uma jurisdição própria, jurisdição essa composta de súditos de uma outra potência estrangeira aqui radicados. Os tempos mudaram, nosso país, sem dúvida, adquiriu nova ossatura em termos de maturidade institucional e seguramente caminha para ser um dos big players mundiais nas próximas décadas. O passado, porém, aparentemente ainda impacta em boa medida as mentalidades entre nós. O tour d'horizon em matéria de direito comparado que nos traz o parecer da Procuradoria-Geral leva-nos à conclusão de que tal generosidade inexiste na prática jurisdicional das grandes democracias. Aliás, abro aqui um parêntese para comentar aspecto deste processo que ilustra bem essa minha perplexidade com o fato de estaríamos a discutir o mandado de segurança. Perplexidade essa que se estende à arrogância com que a República Italiana litiga neste caso, como bem demonstrou da tribuna o ilustre advogado Dr. Luiz Roberto Barroso. É que a documentação demonstra que a República da Itália teve um primeiro pedido de extradição do impetrado negado pelo governo francês. Dessa decisão não recorreu, como o faz aqui. Poderia ter recorrido. Ao contrário, permaneceu inerte por mais de 12 anos à espera da mudança na conformação político-ideológica do governo da França. Aqui, não somente vem contestando de forma raramente agressiva a decisão do governo brasileiro, a ponto de um embaixador italiano credenciado perante o nosso país ter tido a audácia de solicitar insistentemente audiências a este membro da corte para trazer, em audiência desprovida da necessária transparência, as razões da República Italiana. Devo dizer que recusei-me a recebê-lo isoladamente, porque entendo inapropriado esse tipo de gestão junto a uma corte de justiça de um país soberano por parte de um representante diplomático de uma potência estrangeira. Isso porque entendo que a correta interlocução dos agentes diplomáticos estrangeiros deve se dar com o órgão competente previsto na ordem jurídica brasileira, isto é, o Ministério das Relações Exteriores. Determinei, contudo, ao meu gabinete que agendasse reunião na qual se fizessem presentes o advogado da República Italiana, ilustre Dr. Nabor Bulhões, acompanhado do senhor embaixador, e, de outro lado, o representante legal do extraditando. E assim se fez.
Mas o que a Corte tem posto hoje à sua deliberação é algo de extrema gravidade, que deve nos conduzir a uma reflexão profunda. Com efeito, cumpre indagar de saída, só para o começo dessa reflexão. Um ato de soberania de um determinado Estado soberano pode ser objeto de ataque jurídico por parte de um outro Estado soberano perante as cortes judiciárias domésticas do próprio Estado que o praticou? Um ato de soberania estatal voltado a produzir efeitos no domínio das relações internacionais, quando praticado regularmente pelas autoridades estatais dotadas de competência para praticar atos jurídicos em nome do Estado nessa esfera, não vincula os demais órgãos componentes da estrutura organizacional íntima desse Estado? Invertendo o raciocínio, indago. Tem, por exemplo, o Estado brasileiro interesse e legitimidade para contestar a política imigratória da República Italiana sob o pretexto de que dela pode ter sido ou pode vir a ser vítima um nacional brasileiro? Política imigratória é essa que, como se sabe, consiste em reenviar as violentas águas oceânicas, miseráveis e famélicos migrantes internacionais que, em seguida, aos milhares, vão seguramente ter encontro com a morte em razão da fome, da desidratação, da precariedade dos meios de navegação. Indago, invertendo o raciocínio, se a República Brasileira teria legitimidade e interesse para impugnar junto à justiça italiana um ato dessa natureza. O parecer do Ministério Público Federal envereda-se pelo direito comparado com o objetivo de demonstrar que nas grandes democracias ocidentais, as cortes constitucionais e supremas não asseguram a proteção dos direitos fundamentais a pessoas jurídicas de direito público, pois titulares desses direitos são apenas as pessoas físicas. Creio, porém, que a questão aqui é muito mais delicada. A concessão de refúgio a um nacional de um Estado estrangeiro é, sim, ato de soberania do Estado que concede o refúgio, oponível, primeiramente, ao Estado de origem da pessoa beneficiária da clemência, mas igualmente a outros Estados. Por essa razão, a matéria é regulada em convenções internacionais patrocinadas pelas Nações Unidas. Não se trata, portanto, de um ato administrativo ordinário, comum, trivial, fruto das práticas do dia a dia da administração e, portanto, suscetível de impugnação perante as cortes ordinárias e muito menos de ofício. A autoridade que detém a responsabilidade política derradeira por esse tipo de ato, indubitavelmente, é o Presidente da República, autoridade hierárquica máxima no âmbito da pessoa jurídica denominada União Federal. Contudo, os efeitos externos resultantes da prática de tal ato, e que são de fato os que interessam aqui nesta controvérsia, engajam a responsabilidade não da pessoa jurídica de direito público interno, União, mas sim da pessoa jurídica de direito público internacional que atua em nome da República Federativa Brasileira, do Brasil. Cuida-se, com efeito, de ato que interfere diretamente nas relações internacionais do país. O que está em jogo aqui não são relações de direito privado, de direito civil, comercial ou trabalhista, em que eventualmente estejam envolvidos estados estrangeiros, para as quais, em caso de conflito de interesse, a nossa Constituição prevê a competência do Supremo Tribunal Federal, no artigo 102, inciso 1º, letra E. Não se trata de litígios a envolver a posse ou o domínio de imóveis situados em território nacional e que tenham estados estrangeiros a disputar-lhes o domínio, como se deu, por exemplo, na ação civil originária 298, em que, não obstante a natureza dos bens jurídicos em disputa, esta Corte, sob a instigação de parecer do então subprocurador-geral da República, Francisco Rezec, não conheceu do litígio à luz do princípio da imunidade de jurisdição. Não. No presente caso, o poder competente de um Estado soberano, no caso o Executivo, tomou uma decisão protetiva em relação a um nacional de uma potência estrangeira, por temer que esta pessoa poderia ser vítima de perseguição política no seu país de origem. Tendo presente os princípios da igualdade jurídica e da independência que regem as relações entre Estados soberanos,
E levando em consideração o fato de que nas relações internacionais o Estado apresenta-se de forma unitária, expressando-se em voz única, eu me pergunto se o Estado estrangeiro, eventualmente descontente com a decisão soberana tomada por outro Estado estrangeiro, tem legitimidade ou interesse jurídico para contestar essa decisão perante os órgãos jurisdicionais do próprio ato, do próprio Estado que praticou o ato. Como já dito, estamos diante de decisão soberana e, por ser soberana, o conflito que dela decorre em razão da insatisfação causada a outra potência estrangeira é um conflito de natureza internacional. Esse tipo de conflito, a meu sentir, não pode ser solucionado pelas cortes de justiça de uma das potências envolvidas, pois estas cortes são, também elas, expressão da soberania do Estado. É por esta razão, por exemplo, que a Corte Suprema dos Estados Unidos, embora admitindo, como aliás também é admitido em nosso direito, que Estados estrangeiros possam litigar perante as cortes daquele país, em matéria que envolva o direito de propriedade ou outros temas igualmente comezinhos, quando se trata, porém, de questões relativas à soberania, objeto de manifestação expressa dos poderes políticos do Estado, descarta categoricamente a possibilidade de conhecimento de ações propostas por Estados estrangeiros. É a chamada Political Question Doctrine, que também naquele país, como aqui, sofre mitigações, como todos sabemos. Em magnífico artigo intitulado Foreign States and the Constitution, a professora Laurie Damrosch, da Universidade de Columbia, assim se manifesta sobre esse tema. Aspas. Courts may not invalidate unambiguous decisions of the federal political branches taken pursuant to the foreign affairs power. The Constitution doesn't provide a basis for foreign states to obtain judicial review of congressional or presidential decisions in the area of foreign affairs. Entendo assim que a matéria ora em discussão inscreve-se indiscutivelmente no âmbito do direito das gentes. Não é por outra razão que o Alto Comissariado das Nações Unidas, em documento recente, intitulado Guidance Note on Extradition and International Refugee Protection, datado de 2008, recomenda o seguinte: quando um pedido de extradição é formulado pelo país de origem de um refugiado que foi reconhecido pelo Estado requerido como refugiado em conformidade com a Convenção de 1951, a determinação do status de refugiado pelas autoridades que concederam o asilo deve, na visão do Alto Comissariado das Nações Unidas para Refugiados, vincular os órgãos estatais e instituições que lidam com o pedido de extradição. Nesses casos, as autoridades que concederam o asilo do requerido reconheceram a existência do medo de perseguição do extraditando com relação ao Estado requerente. Fecha aspas. Foi, aliás, em função dessa marca de soberania do ato de concessão do refúgio que, em 1999, a Comissão Interamericana de Direitos Humanos concedeu uma medida cautelar a um cidadão peruano residente na Argentina, cuja extradição estava sendo requerida pelo seu país de origem, na pendência de pedido de refúgio. Pela mesma razão, a Corte Europeia de Direitos Humanos determinou que a Rússia suspendesse um processo de extradição de cidadãos do Uzbequistão, que eram detentores do status de refugiados, status reconhecido dessa feita não por um Estado, mas por um órgão das Nações Unidas. Estamos, portanto, senhor presidente, diante de um ato de Estado que opera não apenas no ambiente doméstico, mas sobretudo no plano das relações internacionais, em que o princípio da soberania que rege a relação entre os Estados soberanos situa todas as nações em posição de absoluta igualdade jurídica. Por essa razão, eu entendo que o mandado de segurança impetrado pela República Italiana não deveria sequer ser conhecido. Com efeito, conhecer do natimorto mandado de segurança equivaleria a admitir que,
algumas decisões políticas do Estado brasileiro, destinadas a produzir efeitos na cena internacional, tais como a adesão a uma organização internacional, a assinatura ou a denúncia de um tratado, a declaração de guerra, possam ser objeto de contestação jurídica perante as nossas próprias cortes de justiça, por iniciativa de um outro Estado soberano. Trata-se, a meu ver, de um contrassenso monumental. Repito, o ato de concessão de refúgio a um nacional de um outro país pelas autoridades competentes do Estado brasileiro não pode ser objeto de impugnação perante as cortes brasileiras por qualquer Estado estrangeiro, por se tratar de um ato soberano que se impõe, sobretudo, perante outros Estados estrangeiros. Essa situação em nada se confunde com as hipóteses em que estrangeiros não residentes combatem atos jurídicos administrativos ordinários praticados pelas autoridades brasileiras. A relação, ora em discussão, coloca frente a frente dois Estados soberanos. E é por essa razão que eu não conheceria do mandado de segurança que já foi posto de lado. Passo às considerações que havia preparado para a extradição. Antes de examinar o mérito da extradição, não posso deixar de fazer umas breves considerações sobre a natureza desse processo do processo de extradição. O direito brasileiro apresenta uma característica marcante no que diz respeito ao regime jurídico da extradição. Em primeiro lugar, como todos sabemos, o processo de extradição tramita inicialmente pelos canais diplomáticos, ou seja, através de uma nota verbal emitida pelo país requerente da extradição e endereçada ao nosso Ministério das Relações Exteriores que o procedimento se inicia. O pedido, portanto, é formulado inicialmente na via diplomático-administrativa e só no segundo momento é que ele é submetido ao crivo do Poder Judiciário, mais precisamente desta Corte Suprema de Justiça. A natureza do controle exercido por esta Corte constitui, ao meu sentir, o cerne da controvérsia a ser solucionada nesta sentada. Países há, como bem frisado pelo ministro-presidente, poucos, é verdade, em que a extradição de pessoas para fins criminais se dá no nível puramente administrativo, sem intervenção do Poder Judiciário. Aí está, portanto, uma primeira marca distintiva do processo extradicional, tal como praticado entre nós. Em inúmeros outros países, o processo de extradição é confiado a juízes situados nos baixos escalões da hierarquia judiciária, alguns deles ostentando até mesmo a dúbia condição de magistrates, ou seja, autoridades que no direito anglo-saxão se situam a meio caminho entre autoridades administrativas com funções judicantes e os magistrados de verdade, detentores de todas as prerrogativas da magistratura. No Brasil, não apenas o processo extradicional se submete a um procedimento jurisdicional, ainda que de cognição limitada, mas apresenta ainda uma exorbitância tipicamente nossa. Sua tramitação, altamente jurisdicionalizada e morosa, transcorre perante a Corte Suprema do país, como se esse órgão jurisdicional não tivesse outros afazeres mais relevantes do que examinar a legalidade das pretensões de outras nações soberanas que eventualmente queiram ter de volta os seus nacionais que lograram escapar às garras da justiça. A primeira conclusão a que se chega, portanto, é de que o sistema brasileiro de extradição é extremamente protetor em benefício da pessoa do extraditando, é claro. Todo esse excesso de zelo brasileiro, que vem de longa data, foi concebido com um propósito único: proporcionar garantias legais seguras à pessoa objeto do pedido de extradição. O sistema extradicional brasileiro apresenta ainda uma outra característica marcante, é que ele é híbrido, como já mencionei. Além da fase diplomático-administrativa já mencionada,
em que o Estado estrangeiro requerente, seguindo os procedimentos formais típicos das relações bilaterais entre Estados soberanos, formula o pedido perante o órgão incumbido de auxiliar o Presidente da República na condução das relações internacionais do nosso país, instaura-se, na sequência, uma fase judicial que começa quando o processo é encaminhado a este Supremo Tribunal Federal. A intervenção do Judiciário se dá para fins de controle da legalidade de todo o procedimento. A esta Corte cabe apenas o exame da legalidade do pedido formulado pelo Estado estrangeiro. Cabe-lhe, por exemplo, verificar se estão presentes os requisitos de forma e de fundo previstos na lei de extradição. Incumbe-lhe, igualmente, a verificar se o pedido formulado pelo Estado estrangeiro não contém qualquer risco potencial ou latente de violação a direitos fundamentais da pessoa que se busca extraditar. Se não há no ordenamento jurídico penal do Estado requerente normas de cunho punitivo que eventualmente guardem incompatibilidade com o nosso sistema de justiça criminal. Visa também avaliar se ainda subsiste a pretensão punitiva do Estado requerente ou se esta já caducou. Ou seja, a Constituição brasileira e a Lei de Regência da Extradição conferem ao Supremo Tribunal Federal a missão de promover um escrutínio jurídico estrito do pedido formulado pelo Estado estrangeiro à luz das normas de direitos fundamentais vigentes entre nós. Não é por outra razão, aliás, que o tema extradição é tratado precisamente no capítulo dos direitos fundamentais da nossa Constituição. A Constituição trata, portanto, da questão com um olhar protetivo e não persecutório. Com isso, quero dizer que a intervenção do Supremo Tribunal Federal neste processo há de ser compreendida como um controle que se opera em prol do extraditando e não em seu detrimento. Há que se ter em mente o fato de que, embora a Constituição disponha no seu artigo 102, inciso 1, letra G, que cabe ao Supremo Tribunal Federal, aspas, julgar, fecha aspas, a extradição, esta Corte não detém a palavra final na matéria. A extradição, como todos sabemos, inscreve-se no rol de atos e procedimentos que formam as relações internacionais de um dado país. Matéria, portanto, indiscutivelmente da alçada do Poder Executivo. Não é o Supremo Tribunal Federal quem concede a extradição, como bem disse o ministro Marco Aurélio, ainda há pouco, mas sim o Presidente da República, a quem cabe a palavra final em matéria de relações internacionais. Como já dito, limita-se esta Corte a examinar alguns aspectos atinentes à legalidade do pedido. Ao Supremo não cabe avaliar a gravidade do crime eventualmente praticado pelo extraditando, nem mesmo se ele efetivamente o praticou. Cabe-lhe, como já disse, um mero controle de legalidade externa da pretensão formulada pelo Estado estrangeiro. Já a decisão política de entregar ou não o estrangeiro situa-se no âmbito decisório exclusivo e discricionário do chefe de Estado. Em julgado recente, extradição 1114, decidido por unanimidade por esta Corte, por este plenário, esta Corte, nas palavras lapidares da ministra Carmen Lúcia, decidiu o seguinte, aspas, o Supremo Tribunal Federal limita-se a analisar a legalidade e a procedência do pedido de extradição. Indeferido o pedido, deixa-se de constituir o título jurídico, sem o qual o Presidente da República não pode efetivar a extradição. Se deferida, a entrega do súdito ao Estado requerente fica a critério discricionário do Presidente da República. Decisão unânime desta Corte, extradição 1114. Em outras palavras, de acordo com o nosso sistema extradicional, o Presidente da República não pode proceder à extradição de uma pessoa sem a chancela jurídica desta Corte. Mas o chefe de Estado pode, não obstante a decisão favorável deste tribunal,
simplesmente decidir não extraditar o estrangeiro procurado por outro país. Pode até nem mesmo deixar, pode até deixar de submeter o pedido a esta corte, como efetivamente já ocorreu no conhecido episódio Stroessner, do Paraguai. Tudo isso, senhores ministros, é expressão da soberania do Estado, princípio fundamental à disciplina das relações internacionais entre Estados soberanos. Como bem disse José Frederico Marques, em passagem conhecida, aspas, não é o judiciário quem concede a extradição. Este é ato do Executivo como órgão do Estado incumbido de o representar nas relações com o exterior. Como Galdino Siqueira ensina, a extradição é negócio internacional e põe em contato dois Estados, pelo que só o Poder Executivo, poder ativo, de ação e funcionamento contínuo e que representa a nação nas relações exteriores, é que pode solicitá-la ou concedê-la. Portanto, esse Supremo não tem prerrogativas próprias a defender em matéria extradicional, como eu já sustentei no caso Medina. Sua intervenção se traduz em garantia criada pelo nosso sistema jurídico para proteger o extraditando. Na nossa sistemática, o Executivo não pode entregar alguém a um Estado estrangeiro se este Supremo Tribunal Federal disser que a entrega é ilegal. Mas, na situação inversa, como eu já disse, se o Executivo, que é o órgão titular das relações internacionais do país, decidir comunicar ao Estado estrangeiro que não procederá à entrega da pessoa procurada, fazendo uso do princípio de soberania que rege as relações internacionais, não poderá o Supremo Tribunal Federal forçar o Executivo a extraditar a pessoa. Não poderá por dois motivos essenciais. Em primeiro lugar, porque não tem competência para tanto. Em segundo, porque, como já disse, a intervenção do Tribunal se dá, neste caso, em benefício do extraditando. É uma garantia a ele otorgada pelo nosso ordenamento jurídico. Assim, seria juridicamente inconcebível que o órgão jurisdicional, cuja intervenção no processo de extradição foi concebida como uma garantia em prol do extraditando, viesse a inverter o seu próprio papel e, voltando-se contra a pessoa objeto da proteção constitucional, determinasse a efetivação de uma extradição que o órgão titular das relações internacionais do país, competente para a matéria, não mais pretendesse efetivar. Aliás, chama atenção para a situação, no mínimo, heterodoxa que temos neste caso. Nós temos o Poder Executivo que concedeu o refúgio e não pretende extraditar. Nós temos o órgão de persecução criminal que se manifestou contrariamente à extradição, mas, curiosamente, aparentemente, o desejo de extraditar parte do órgão que deveria defender as prerrogativas da pessoa objeto de extradição. É uma monumental incongruência jurídica, a meu ver, com toda a tabela. Por outro lado, senhor presidente, eu sempre procuro pautar-me no exercício da honrosa condição de membro desta corte, segundo alguns princípios que, na visão de Aaron Barak, devem sempre nortear o comportamento do juiz supremo ou constitucional. Refiro-me aos princípios da colegialidade e do respeito aos precedentes. Com efeito, não faz muito tempo, este Supremo Tribunal Federal, ao julgar a extradição 1008, procedeu a duas importantes tomadas de posição. Em primeiro lugar, por maioria, declarou a constitucionalidade do artigo 33 da Lei 9.474, cuja redação é a seguinte: o reconhecimento, artigo 33, o reconhecimento da condição de refugiado obstará o seguimento de qualquer pedido de extradição baseado nos fatos que fundamentaram a concessão do refúgio.
Em segundo lugar, a Corte firmou o entendimento de que, aspas, o deferimento do refúgio é questão da competência política do Poder Executivo, condutor das relações internacionais do país. Estou extraindo isso do voto aprovado por unanimidade há 2 anos nesse plenário. Palavras do nosso então decano, ministro Sepúlveda Pertence. Decidiu ainda a Corte, aspas, a concessão de refúgio gera a extinção do processo de extradição, desde que haja pertinência temática entre a motivação do deferimento do refúgio e o objeto do pedido de extradição, de modo que, presente a referida relação de pertinência, o ato de concessão de refúgio gera, por força de lei, a inadmissibilidade da extradição. Como bem disse o Procurador-Geral da República, esse vínculo de pertinência está mais do que caracterizado. A racional subjacente a esse posicionamento do Supremo Tribunal Federal harmoniza-se perfeitamente com o entendimento mundialmente consagrado acerca da extradição. Ou seja, extradição é mecanismo inerente às relações internacionais travadas entre Estados soberanos. A competência primária para dela tratar é dos órgãos do Poder Executivo. Neste campo, aliás, a Constituição brasileira é eloquente ao estabelecer no seu artigo 84, inciso 7º, que cabe ao Presidente da República, aspas, manter relações com Estados estrangeiros e acreditar os seus representantes diplomáticos. Inserido nesse rol de competências executivas, também se encontra o poder que detém o chefe de Estado de firmar tratados com outros países, inclusive em matéria de extradição, inciso 8º. O maior ou menor grau de intervenção do Poder Judiciário no processo de extradição varia, como se vê, em função da maior ou menor proteção que o ordenamento jurídico do Estado requerido queira outorgar ao extraditando. Nessas condições, causa perplexidade, no caso, ora sob exame, o fato de o poder de Estado incontestavelmente competente para a conduta das relações internacionais haver concedido refúgio político ao extraditando e, portanto, fechado as portas à possibilidade de sua entrega ao Estado requerente da extradição, ao passo que o órgão constitucional cuja intervenção no processo, segundo a Constituição, deveria se operar no sentido da proteção jurídica dos direitos do extraditando, contra ele se volta e determina a sua entrega ao seu país de origem. Não vejo qualquer distinção relevante entre este caso e a extradição 1008. Com efeito, como bem disse o Procurador-Geral da República, em seu parecer, aspas, a circunstância de a concessão do refúgio decorrer de decisão do ministro da Justiça no exercício de atribuição recursal e não deliberação do CONARE, ao que penso, não constitui dado distintivo relevante capaz de justificar que este tribunal, só por isso, adote conclusão diversa daquela estabelecida na extradição 1008. Voto, portanto, no sentido de declarar a prejudicialidade do processo de extradição como consequência da decisão do ministro de Estado da Justiça de conceder o refúgio ao extraditando. Em consequência, determino a expedição de alvará de soltura em benefício do extraditando, que, a meu ver, encontra-se preso ilegalmente desde o dia 15 de janeiro de 2009, quando o governo brasileiro lhe concedeu o status de refúgio. É como voto.